noise in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. Fala pessoal, beleza? Galera, hoje quero trazer para vocês mais um vídeo mostrando as novas modificações que eu fiz no meu Eclipse. Se eu não me engano, o último vídeo que eu fiz foi do escapamento, né? Já faz mais ou menos uns 2 meses. E de lá para cá, cara, já mudei bastante coisa no carro. Então vamos lá que eu vou compartilhar com vocês. Só que primeiro, deixa eu apresentar aqui o carro, né? Para quem não conhece. Galera, esse aqui é um Mitsubishi Eclipse 1998 GST. Mas vamos lá, quais são as modificações aí que eu fiz no Eclipse desde a última vez? A primeira delas é o front lip, pessoal. Esse aqui, mano, é o front lip universal que é vendido no Mercado Livre. Só que além da estética, eu coloquei ele também para tentar ajudar a proteger o para-choque. Porque como o para-choque é muito baixo, rapaziada, ele rala demais, trinca aqui do lado. Mano, direto tem que ficar fazendo furinaria dele. Agora, se vai ajudar ou não, só vou saber depois de alguns dias. Segunda modificação que eu fiz aqui no Eclipse: espaçador na roda traseira. Por que que eu fiz isso? Vamos lá, vou tentar explicar para vocês. Eu comprei uma roda da GT7. Ela é uma réplica da TE37, certo? É uma roda muito bonita e tal, só que ela é tala 8. Tipo assim, o tamanho da roda é aro 18, só que a largura dela é tala 8, entendeu? O que acontece no Eclipse é o seguinte, ó, na dianteira, tala 8, fica legal. Aqui eu não tenho o que reclamar. Só que na traseira a roda acaba ficando muito pra dentro. Aí pra resolver eu coloquei um espaçador aí de 15 milímetros. Aparentemente resolveu. O único detalhe é que talvez agora a traseira ficou um pouquinho mais pra fora que a dianteira. Mas é muita pouca coisa. Provavelmente eu vou deixar assim mesmo. Mas comenta aí o que você acha. Coloca o espaçador também na frente ou não? Terceira modificação agora que eu fiz aqui no Eclipse é o escapamento, pessoal. Há 2 meses atrás, quando eu fiz um vídeo, né, levando o carro pra instalar o escapamento, eu não tinha tirado o catalisador. Agora o escape dele tá totalmente direto. Outra coisa também que eu acabei fazendo foi reposicionar o abafador final. Você pode perceber que ele tá um pouquinho mais inclinado, né? Um pouquinho mais pra cima. Eu vou dar uma acelerada pra vocês verem como que ficou o ronco agora. Vamos agora para a quarta modificação, que está lá no motor. É, rapaziada, agora o bicho ficou forte, hein? Agora ganhou uns 500 cavalos. Vocês vão ver. O famoso filtro esportivo, né? O filtro da Cayenne. Finalmente, né, mano? Depois de quase 1 ano, eu resolvi tirar o filtro original do carro. Uma coisa interessante que eu notei é que depois que eu instalei esse filtro, deu para ouvir um pouquinho mais o som do turbo trabalhando. Claro, não chega a ser aquele su-du-du-du-du bem alto, né? Mas dá pra ouvir um pouquinho mais agora o turbo. Eu coloquei um pedacinho do vídeo porque só dá pra ouvir com o carro andando, tá? Próxima modificação, pessoal, foi a tampa de válvulas. Vocês lembram que a tampa de válvulas desse carro era horrível, né, mano? Sei lá, parece que ela é meio encardida, né? Eu não sei nem como explicar, mas era feia. Aí o Brunão da Stage One, ele ofereceu pra mim. Eu levei lá e ele pintou aí a tampa de válvulas na cor do carro. Pra quem não sabe, esse carro ele foi pintado no vermelho Ferrari Scuderia. Aí ele conseguiu encontrar a mesma cor e aqui nas letras ele fez um polimento. Mano, eu achei que ficou muito top. Agora sim dá pra abrir o capô nos eventos, hein? Vamos agora pra sétima modificação. Eu acho que eu tô contando certo, hein? Tomara. Que é a polia do vidabrequim. Não sei se todo mundo aí assistiu, cara, mas eu fui no evento da Sunset Meeting lá em Campinas. Só que nesse dia, o meu carro quebrou. Eu não consegui levar ele no evento. E o motivo foi esse carinha aqui, pessoal. A polia do vidabrequim. Ela simplesmente, cara, desgrudou uma peça da outra. Olha isso aqui. Sorte a minha, cara, que isso aqui aconteceu na garagem de casa. Eita, mas sujei minha mão. Então, graças a Deus, aqui com o motor do Eclipse não aconteceu nada.
Eu queria mostrar a polia nova pra vocês, não, porque eu peguei uma de alumínio, mas eu acho que não vai dar pra filmar. Mas na edição eu vou colocar uma foto aí pra vocês verem. E repara só, cara, na diferença de peso da original pra essa de alumínio. Cara, essa aqui ela tem praticamente 1,5 kg a menos que a outra. Então, sem querer querendo, eu acabei fazendo aí um pequeno upgrade de performance, né? Oitava modificação que eu fiz aqui no Eclipse, galera. Vocês já perceberam, né, mano? Colei um adesivo aqui no para-brisa da Speed Hunters. E o bacana é que eu encontrei, mano, ó, escrito Mitsubishi. Resolvi fazer isso, cara, porque eu achei que o meu carro tava muito, sei lá, muito clean. Aí eu achei esse adesivinho aí barato no Mercado Livre, paguei R$30. E eu achei que foi da hora demais, mano. O bom é que o adesivo, ó, combinou com a roda. A roda é branca, né? Você é louco, vai curtir demais. De modificação que eu fiz de lá pra cá, foram essas 8 aí. Agora eu quero comentar com vocês algumas coisinhas que eu tô pensando em mudar, mas antes eu queria pedir a opinião de vocês. Porque eu tô ligado que vocês, né, manjam demais. Vamos lá então, pessoal. A primeira modificação que eu tô pensando em fazer, mas antes eu queria perguntar pra vocês, são os bancos. Eu encontrei uma loja, pessoal, que vende os bancos Bride, aqueles Low Max, novo, galera, sem uso. E eu tava pensando em colocar um vermelho aqui nesse carro. Só que eu tô meio na dúvida ainda, porque meu carro já é vermelho, né? Não sei se vai ficar, tipo assim, vermelho demais, se vai ficar meio exagerado, cara. Não sei, não sei. Se caso eu fizer isso, esses bancos aqui eu vou guardar, eu não vou vender. Aliás, todas as peças que eu tô trocando nesse carro, eu tô guardando tudo, cara, até o último parafuso. Mas a respeito dos bancos, cara, os originais do Eclipse não é ruim. Só que eu acho que ele não combina muito com o estilo do carro, entendeu? Sei lá, cara, porque olha só o carro, ele tem essa pegada esportiva, né? E aí você olha pra dentro do carro e tá com esses bancos aí, né? Sei lá, de carro de passeio. Eu não sei, mas eu acho que não combina muito. Então eu quero saber a opinião de vocês, se eu devo ou não trocar os bancos do Eclipse. E claro, né, cara, se eu trocar os bancos, pelo amor de Deus, né? Tem que trocar o volante também. Ah, uma coisa bem importante. Os bancos que eu vi à venda, eles têm regulagem. Eles não é aqueles bancos fixos. Por isso que eu fiquei interessado. Uma outra coisa também que eu tô querendo trocar são os pneus, galera. Eu acho que eu peguei uma medida errada pro Eclipse, porque ele é 215, 35, 18. Ele não ficou ruim, mano. Não ficou duro, tá ligado? Só que eu achei que tá faltando pneu ali. Aliás, se alguém estiver vendo esse vídeo aí e quiser fazer um rolo aí, uns pneuzinhos maior, talvez um semi-slick, chama aí. Talvez um perfil 40 ou 45, né? Eu acho que ia ficar bem melhor nesse carro. Agora, cara, de resto, eu não pretendo mexer mais nada. Já pensei um dia colocar a suspensão a ar, mas ainda tenho minhas dúvidas. Já pensei também em trocar o capô, colocar aqueles lá de fibra. Eu acho que ia ficar bacana no meu carro, mas ainda tenho minhas dúvidas. E uma última coisa que eu também estava pensando em trocar, mas eu acho que eu já desisti. Mas eu vou compartilhar com vocês. Vocês conhecem a roda Enke RP01? Ela é uma roda estrela. O que acontece que essa roda, ela é bem parecida com a roda original desse carro. E tem um cara lá no Japão que tem um Eclipse preto com essa roda. E, mano, vou falar pra vocês. Eu pago um pau pro carro dele. Eu achei que casou com o carro, mano. Porque o design da roda lembra a roda original do Eclipse 98, só que ela é maior. Ela tá lá 9,5, aro 18. Eu acho que ia ficar muito louca nesse carro, mano. Sério, ia ficar muito diferenciado. Pensei em fazer isso também, cara, por um outro motivo. Muita gente tem já a T37. Era também por esse motivo que eu tava querendo trocar, para deixar o carro aí um pouquinho mais exclusivo. Mais uma vez eu peço a opinião de vocês, tá? Deixa aí nos comentários. Vamos trocar uma ideia. Eu quero montar esse carro junto com vocês. Até porque, né, são graças a vocês, graças a Deus, que eu consegui realizar esse sonho aí de ter um Eclipse 98 N23. Igão, o que que é N23? N23, galera, ela é a versão mais top do Eclipse, eu falo assim, nas GST. Esse aqui é um Eclipse legítimo 98 com teto solar. É muito, muito raro de achar essa configuração no Brasil. Bom, galera, então esse foi o vídeo de hoje, né? Mais uma vez, sempre que eu tiver mais alguma novidade do Eclipse, eu venho aqui e faço um vlog pra vocês, que eu tô ligado que vocês curtem. Se caso aparecer mais algum evento, algum encontro, se eu tiver mais alguma ideia, eu venho aqui, gravo e trago pro canal, tá? Podem ficar tranquilos. Inclusive, já tô providenciando uma GoPro. Que é uma coisa que eu devia ter feito há muito tempo. Porque, cara, é muito legal ver a reação das pessoas quando vê esse carro pessoalmente. Vocês têm que ver, mano. É muito da hora. Se você gostou desse vídeo, então, não esquece de deixar o like. Se inscreve no canal se você é novo por aqui. Me siga também nas minhas redes sociais, que é @igão_play. E agora sim, eu vou nessa. Valeu, até mais. E fui!